Labari continua participa em atividade de campanha política. Antes, a Comissão Nacional de Proteção Direito do Labari apela a ONA para a família, comunidade no Estado, a for a proteção no assegura Sira, Cira, onde envolve direta e atividade e campanha política, candidato presidencial no Partido Político Ciraneão.

Além de Né, Constituição República Democrática Timor-Leste, RDTL, artigo Sanulo Resenualo, CONABA, Proteção Balabarik Oancira, Labarik Sira e a Direito ba Proteção Especial Rusi Família, Comunidade Nomos Estado, Liuliu Hassoro Koto Hanessan, la taumata, Discriminação, Violência, Opressão, Abuso Sexual No Exploração. Levar os direitos heterossexuais no mundo reconhecido, anexa direitos que não é a querer que a convenção internacional não está a aprovar, não simo a Antes nem a província direitos humanos no justiça mos recomenda ona ba ne a tual sistema campanha. Também, a monitorização da campanha eleição presidencial primeira volta, o Parte Peregazota observa se Moço fez durante o processo de campanha e o horário de campanha para o candidato na participação na e na campanha. No a Peregazota recomenda para a Comissão Nacional Eleição, no Instituto Nacional de Defesa e Direito Balabari, o debate letal e consideração. No é se sempre foi atenção no aviso de ela que be, a bele participa, mas e o processo de campanha seja feito em uma barriga de balão campanha. Felicitas, Borges, e se tu leite, GMN.